conhecendo a fábrica da Mate, maior fabricante de cilindros da América do Sul, América Latina, enfim. Mas eu tô com muito orgulho de estar aqui, sabe por quê? Porque é um cilindro que eu confio, eu sei da qualidade dessa empresa, mas eu quero compartilhar com vocês agora essa visita nessa fábrica, porque eu tinha ido lá no Rio de Janeiro e agora eu tô aqui no interior de São Paulo visitando essa fábrica. Muito legal, um produto 100% nacional, isso é muito bacana. E a gente saber da seriedade da empresa, isso para mim também é uma coisa muito legal, porque eu sempre falo nos vídeos que águia anda com águia, então você tem que andar com pessoas que realmente gostam de fazer um trabalho sério, de ter um produto sério, e isso é muito bom, e eu gosto de compartilhar com meus amigos aqui no canal. Beleza? Vamos mostrar aqui a fábrica? Salve, galera! Estou aqui na maior fábrica de cilindros da América Latina, galera. Cilindros Mate, 100% nacional. E olha só, hoje vocês vão ter o privilégio aqui através do nosso canal de conhecer as etapas, como que começa a fabricação de um cilindro. E aqui, ó, olha só para vocês entenderem, eles chegam nessa tubulação, né? E depois vai passar por uma máquina de corte a laser aqui, que vai classificar as medidas dos cilindros conforme a produção. Ou seja, cilindros de GNV, cilindros para material para hospital, cilindros GNC, daí tem a parede específica para cada tipo de cilindro, também a pressão muda. E aí é uma coisa interessante, galera, vocês entenderem que esses tubos, eles não têm nenhum tipo de solda, são fundidos, e depois vocês vão ver os fornos que fazem o fechamento deles, ou seja, vai aquecendo essa parte e fechando, né, para depois vir aquela parte cônica aqui para colocar a válvula. Isso é muito legal vocês acompanharem. E para isso eu vou pedir para você pipocar o seu like aí, que é muito bacana para a gente fazer esse tipo de conteúdo aqui no canal Top do Gás. Beleza? Vamos conhecer agora um pouco da fábrica? É isso aí. Vamos lá. Bom, galera, olha só a quantidade de tubos, vai até lá longe, né? Toda essa produção aqui vai vir nessa máquina, uma esteira, que vai ali na frente ter os cortes a laser, né? Já tem toda uma programação aqui dos cilindros, ó. Tem cilindros menores, como eu falei. Olha só. Um pouco mais compridos. E agora vocês vão conhecer as outras etapas. Olha só, galera. Esse cilindro foi aquecido aqui. Olha só como é que ele tá. Agora vai ser o fechamento da parte de baixo do cilindro. Olha só que bacana. Aquecendo para fechar o cilindro. Show! E aqui a parte que ele já vai, ó. Esse já ficou fechado e vai seguir adiante no outro processo. Olha aí o cilindro com o fechamento, ó. Temperatura aqui bem elevada. Ainda estão quentes, ó. Mas esse é o final daquele processo que a gente mostrou lá. Ó, galera, a máquina que faz o pescoço tava. Agora é horário de almoço, mas uma coisa interessante, depois que é feito lá, você tem o processo de marcação dos cilindros para ter todo o histórico dos cilindros, né? Dentro dessas marcações do controle de qualidade. Ó, galera, depois vai receber um tratamento térmico os cilindros, ó. Olha só esse forno alta temperatura. É quente aqui, hein? Olha o tamanho dessa máquina, galera. Olha só.
Os cilindros vão passar por todo esse tratamento até lá no final. Ó, essa é a primeira fase do cilindro, olha só como é que ele tá. São 800 e poucos graus e ele vai ter uma espécie de resfriamento aqui com o produto. E depois ele vem para essa outra etapa aqui. Isso tudo para gerar uma qualidade no cilindro de resistência, flexibilidade e integridade do cilindro. Ó. Todo esse processo é feito nessas etapas. E uma coisa interessante é que todo o controle térmico é feito pela Mate, isso não é terceirizado. Então, o controle de qualidade deles aqui é muito rigoroso para saber toda a estrutura do cilindro, se realmente o cilindro aguenta, se o cilindro está em condições de ir para o mercado. Todas as testes são feitos aqui na fábrica, muito legal isso. Aqui é o processo de fazer a rosca de cilindro. Essa é uma parte muito importante. Os cilindros, depois que saem dali, é feito o teste hidrostático e o teste de ultrassom para avaliar todos os cilindros, se tem uma fissura, um defeito. Esse controle de qualidade é feito aqui na Mate e não é feito por amostragem, é por cilindro, galera, para vocês verem como essa indústria é preocupada com a segurança do cilindro. Isso é muito legal e eu estou muito feliz de estar trazendo esse conteúdo para vocês aqui. Aqui é mais uma parte de teste dos cilindros, ó, de rosca. Bacana também todo esse controle de qualidade dos cilindros. Depois de todo o processo de teste, esse cilindro vai passar por essas máquinas e vai passar uma granada de cilindro, ó, que vai ficar nessa condição, para depois ir numa dessas máquinas de pintura, e aquela ali é uma delas. Olha o tamanho desse cilindro aqui, galera, olha como é que é gigante esse cilindro, né? E esse processo depois vai começar a pintura e o transporte final dos cilindros lá no estoque. Muito bacana. Olha só o cilindro já pintado, olha o acabamento que perfeito. Todas aquelas informações de ISO, algumas informações da qualidade, informações da capacidade do cilindro, a data de fabricação, tudo isso aqui registrado. E aqui vai justamente essa linha de produção vai trazendo o cilindro aqui no final. Olha só. Aqui é a parte final de expedição, paletizado, e olha só, todos esses cilindros aqui já estão prontos para ser direcionados aí para os clientes, tanto a parte de cilindro GNV, que é aquela parte lá e lá na frente também, quanto esses cilindros de GNC. Olha só que bacana, olha só toda a parte de GNV aqui, galera, ó, tudo pronto e vai sair agora para os clientes no Brasil inteiro. Essa linha de GNV, bacana, né? Tudo embaladinho, são cilindros de 60 litros, que é o mais usado hoje no mercado, né? E ó, toda aquela parte também, isso é só do dia de hoje, viu? É só do dia de hoje, olha só. Olha só, depois que vem naquela esteira, eles passam aqui, recebe essa capa de plástico aqui para proteger a pintura, né? E depois vai ser colocada lá naqueles pallets e destinação para os clientes. Show de bola, galera! O que vocês acham? Curtiram? Isso aí, galera! Saindo agora aqui da fábrica da Mate. É muito boa a visita que eu fiz aqui. Excepcional. Pessoal muito receptivo. Um controle de qualidade extremo. Eu já tinha conversado com o Sérgio numa entrevista que eu fiz com ele lá no Rio de Janeiro, falando sobre explosão de cilindro, uma série de coisas. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar ele aqui, né, ou aqui embaixo o link. Mas aqui ver pessoalmente o controle de qualidade, a preocupação que eles têm, assim, até, não digo excessiva, mas que realmente faz a diferença, eleva o padrão de qualidade num extremo, é isso que eu gosto de ver, galera, porque eu sou um cara apaixonado por qualidade, sou defensor, gosto de qualidade, gosto de oferecer o melhor para as pessoas, e eu estou muito feliz de sair aqui de São Paulo e compartilhar esse vídeo com vocês, beleza? Fiz isso com carinho, investi meu tempo, investi dinheiro de estar aqui, né, porque é estrada, é pedágio,
mas eu saio daqui com alegria no coração, porque eu estou levando informação e informação de qualidade para os meus amigos aqui do canal. Beleza? Então é isso aí. Bora lá abastecer o GNV, pegar a estrada e mostrar mais uma parte da economia aí na estrada da nossa D-Cross 1.0 Turbo. Se você gostou desse vídeo, pipoca seu like aí que é muito importante. Se inscreve no canal e compartilhe os nossos vídeos. Fui!